welcome to the channel. How are you doing? Today we're going to play Chess Royale. If you like the video, give us a like, share the video, friends. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Have a nice week. Support the channel donation. Start the notification. If you're going to buy the internet, click in the link in the Amazon and the description. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Let's play some chess. Support the channel donation. Start the notification. Pra grande. Registro. Peruíbe. Litoral. Nada a ver. Nada a ver. Perfeita colocação. Só aí, obrigada demais pelas curtidas. Vamos, galera. Let's go canoe. Let's go canoe. Deixa eu ver. Para com essa porra, cara. Tia? Eu nunca ia falar isso pra tu, eu juro pra tu. Eu juro por tudo que é mais engraçado. Nem por toda a vida. Eu nunca ia falar isso pra tu. Juro pra tu, velho. Eu não falo essa besteira aí. Véio. Cocô raro, o cara tem um coração de cocô. Algum motivo específico que você se sente julgado? Mas assim, de verdade, é o tempo inteiro. As pessoas julgando. Liga aí a música! Julgando, what the fuck? Mas. Não dá pra ligar,
explica aí, Eric, então. O que é um cocorra? Me explica aí, tu que é da Inglaterra. O que é um cocorra? Ih, caraca. Tá bom. Cara, perdeu muito, velho. You lose, man. Quit. Thank you very much. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Support the channel donation. See you tomorrow.